Cooking. A noite de Natal. Esta é a Rádio KBS 97. Desejamos aos nossos ouvintes uma linda noite de Natal. Vamos celebrar o Natal juntos com esta bela canção natalina. A fábrica de brinquedos do Papai Noel está com problemas e não poderá fazer brinquedos. O quê? Mas como? Por quê? Por quê? Por causa de um super balão gigante. Cookie! Quer dizer que ninguém vai ganhar presente? Parece que desta vez não. Oh. A gente tem muito trabalho a fazer. Mas e as ferramentas? Aqui estão elas. Olha só quem está aí, é o fantasma. Eu embrulho os presentes. Cadê sua touca de elfo? Isso são chifres de rena. Bom, então eu vou ser uma rena. Papai Noel vai saber que estamos ajudando. Já sei! Aqui, nós Papai fizemos Noel. Presentes! Aqui. Aqui! E se ele não nos achar? Vocês são maneiros. Olha! A nossa fábrica de brinquedos é demais! Depressa, Elfo TT! Nós precisamos de mais luzes! Ajudar o Papai Noel é demais! Música.
como. Somos pequenos. É pesado pra gente. Solta o tomate. Ah, eu tive uma ideia. Aqui, tomate. Aqui. Muito aqui. Bem. Não é para deitar. É para trazer. Ei! Quero ser quando eu crescer. Uma ajudante do Papai Noel. Depois a mariposa.